Hoje eu acordei cedinho aí, né, galera? Falei, vou ali na Dona Cita, gente, ali na cidade. Mas quando eu cheguei aqui, olha aí, galera, como é que tá a estrada aqui pra nós. Só água, chuva, tá interditada aí, galera. Então, assim, a gente sai aqui de casa cedo, pensando em chegar cedo na cidade. E às vezes acontece isso aí nas estradas, né? Muita chuva, o caminhãozão tudo encostado aí, aguardando aí o sol. Mas vamos tocando aqui na motoca, né? A motoca é boa que ela passa em qualquer lugar aí, vai desviando, vai passando. Mas esses caminhoneiros aí, coitado, tem que ficar tempo parado aí, para esperar dar uma enxugada para poder seguir, né? Olha a estradona aí como é que tá hoje aqui, ó, São Félix do Xingu. Muita chuva, esses dias para trás aí estávamos dependentes de água, né, de chuva. Graças a Deus normalizou tudo aí. E vamos que vamos para São Félix do Xingu. Daqui a pouquinho a gente está chegando na cidade para tá resolvendo nossas coisinhas e à tarde tá voltando aí para Vila do Nereu. Quem conhece Vila do Nereu aí, galera, bota aí nos comentários aí para nós aí. Vamos curtir, comentar, compartilhar esse vídeo aí para mais pessoas, pessoal. E hoje tá